Olá, olá, Casa do Sabão, marcando presença no seu dia a dia. Fique comigo, que nesse vídeo de hoje eu quero te dar três dicas importantes para você baixar o preço de custo do seu produto. Você aí que é um iniciante ou já fabrica há algum tempo o seu produto de limpeza ou aí a sua, da parte da sua saboaria artesanal, cosmético artesanal, como baixar o preço de custo. Quero dar três dicas importantes que nós já aplicamos já há mais de 10 anos na Casa do Sabão, né, para baixar o preço de custo. Então fica aí que você não pode perder essas dicas. Você que quer baixar o preço de custo do seu produto, para você consumir um produto aí bem mais barato, ou talvez para você comercializar aí, deixando o seu preço menor do que o seu concorrente. Se você não é inscrito no nosso canal da Casa do Sabão ainda, não perde tempo, se inscreva agora. É 3 vídeos todo dia do segmento saboaria artesanal, formulação cosmética e produtos de limpeza. Já chega no canal deixando aí o seu joinha, compartilhe o vídeo, comente. Quando você faz isso, o YouTube entende que o nosso conteúdo é importante para você e nos impulsiona a estar gravando mais conteúdo, tá certo? Se você quer ganhar dinheiro com esse segmento e você não sabe ainda, ou talvez sabe, mas não sabe direito ainda, é conosco da Casa do Sabão. Se você está assistindo o vídeo no YouTube, o link do nosso curso com desconto de 30%. E você pode dividir até 10 vezes no cartão. Se você está assistindo no YouTube, está aqui embaixo. Se você está assistindo no Instagram, está lá em cima no perfil. Tem também o nosso WhatsApp, para você tirar dúvida antes de você adquirir o nosso curso. Desconto sensacional, a um precinho deste tamanho, você vai adquirir um conhecimento para a sua vida inteira, Primeiro ponto, tá? Presta atenção nisso aí. Primeiro ponto, anota, tá? Primeiro ponto para você baixar o custo do seu produto. Primeiro ponto é, isso aí nós passa sempre para os nossos alunos. Primeiro ponto é, você depende muito do seu poder de compra. É isso mesmo, depende do seu poder de compra. Às vezes a pessoa entra, até no nosso canal do YouTube, ou às vezes nosso aluno dentro da nossa página do curso fala assim, ah, por quanto eu posso vender o meu produto? Né? Primeiro ponto, para você vender o seu produto, você precisa saber o preço de custo. Para você baixar o seu preço de custo, depende muito do seu poder de compra. Por que o poder de compra? Porque uma coisa, eu estou aqui ó, com o Lauril de 1 litro, tá? O Lauril 27. Estou aqui com o Lauril de 5 litro e tem aqui atrás de mim uma bombona de 200 quilos. Tem algumas empresas, a maior parte das empresas vende por quilo, outras vende por litro, mas vamos falar aqui por litro, tá? Para você compreender melhor, tá bom? Estou aqui com 1 litro, 5 litro e 200 litros. Então, por que o poder de compra? O que é o poder de compra? E por que o poder de compra? É o quanto de dinheiro você tem para começar a comprar a sua matéria-prima. Eu estou usando aqui o Lauril como exemplo, o Lauril 27%, mas isso vale para qualquer outra matéria-prima, tá? Uma coisa é você comprar 1 litro do Lauril. Você vai pagar um valor. Outra coisa é você comprar 5 litros do Lauril. Você vai pagar outro valor. Outra coisa é você comprar 200 litros do Lauril, você vai pagar outro valor. Esse preço aqui é maior por litro, esse preço aqui é menor por litro e esse preço aqui cai para metade o valor por litro. Só para você ter uma noção, se eu for lá na química comprar lá, se eu for comprar 1 litro ou 5 litros, na química não tem muita diferença, no nosso site tem, tá? Mas lá na grande fábrica não tem muita diferença se você comprou 1 litro ou 5 litros. Se você comprar 200, já dá uma diferença. Se eu for comprar 1 litro lá, eu vou pagar aproximadamente aí 12, 12,80, essa faixa aí, tá? Se eu compro 1 litro, eu vou pagar esse valor aí, a parte de 12, 12,80. Eu compro de bombona assim, sabe quanto que eu pago? R$7. R$7 no litro. Olha a diferença, cai para menos da metade. Se eu não tenho a bombona, eu pago R$7,20. Se eu já tenho a bombona para base de troca, eu pago R$7 o litro ou o quilo. Tá? Um litro do Lauril, um quilo do Lauril, a diferença é mínima. Está compreendendo? Porque o seu poder de compra... Ó, na nossa loja, no nosso site, se você vai comprar 1 litro desse aqui, você paga R$15. Tá? Num litro desse aqui. Se você vai comprar no nosso site, para Casa do Sabão aí na Shopping, ou direto conosco pelo WhatsApp, você vai pagar R$15. Esse galão aqui de 5 litros, ele está R$58,80.
58,80. Olha, só para você ter uma noção, como que o seu poder de compra envolve muito no preço de custo do seu produto. Por isso não tem como, quanto que vai sair o custo do meu produto? Não tem como saber, só você fazendo esses três pontos que eu vou estar explanando aqui. Olha só, 58,80 dividido por 5. Se você comprar um, sai R$15. Se você comprar de 5 litros, ele já sai R$11,76 o litro. Tá vendo? Quanto mais o seu poder de compra é maior, mais vai barateando o preço da sua matéria-prima. E barateando o preço da sua matéria-prima, baixa o seu preço de custo. Baixando o seu preço de custo, fica bem melhor para você entrar aí na concorrência. Então, o primeiro ponto é o seu poder de compra. A gente sempre orienta os nossos alunos a começar com pouco produto. Então, a gente já fala para eles, no começo você não vai ter grande lucro na sua fabricação, porque você tem que fabricar pouco, comprar pouca matéria-prima, e aí você vai escalando, e até você chegar a comprar em grande quantidade para você ter um lucro maior. Então, o primeiro ponto é isso aí, o seu poder de compra. Segundo ponto, presta atenção nisso, tá? Segundo ponto, o local que você mora. O local que você mora, o estado que você mora, a cidade que você mora. Você mora perto de grandes fornecedores? Ou você mora muito distante de grandes fornecedores? Depende aí do frete. Um frete bem distante para poder o produto chegar até você. Isso também envolve o seu preço de custo. Um frete muito alto, um frete muito caro. Entendeu? Então o local que você mora também influencia bastante no preço de custo do seu produto. Tomou nota aí? E terceiro e por último ponto, a sua pesquisa de fornecedores, a sua cotação de preço. Você tem preguiça de ficar ligando? Você tem preguiça de ficar pesquisando? Então você vai pagar caro no produto. Você precisa pesquisar preço, você precisa cotar preço, pesquisar fornecedores. Não fica só na mão do fornecedor a vida inteira, não. Hoje, o Lauril pode estar mais barato no fornecedor. Amanhã, o Lauril pode estar mais barato em outro, ou Amida 90, ou Amida 60, ou ácido sulfônico, ou vice-versa, ou hipoclorito 12%. Você precisa estar em constante pesquisa, pesquisando preço, pesquisando fornecedores, cotando preço. Por que que dentro do nosso curso nós passamos o nosso contato para você adquirir a matéria-prima com a gente, mas a gente passa meu contato de mais 10 fornecedores, para você não ficar só na mão da Casa do Sabão. Você precisa pesquisar fornecedores, pesquisar preço. Então, o tempo que você dedica para pesquisar, para cotar preço, pesquisar fornecedores, influencia muito no seu preço de custo. Você não pode ter preguiça. Você tem que pesquisar e tomando nota, né? Tem vezes que eu pego o Lauril, a bombona assim, em um fornecedor. O mês que vem, aquele fornecedor não baixou, não fez nenhuma promoção, eu vou lá no outro e eu pego o outro produto naquele fornecedor. Você entende? Então você tem que estar nessa constante pesquisa. Então anota aí. Esse é o caminho. O primeiro ponto é isso aí. É você, o seu poder de compra vai baixar o custo do seu produto. E o segundo ponto é esse aí. A distância que você mora, onde você mora, tem fornecedor perto? Não tem? O frete vai ficar muito caro para o produto, a matéria-prima chegar até você? E terceiro e último ponto é esse. O tempo que você dispõe para pesquisar fornecedores, cotar preço, tudo isso vai fazer baixar o custo do seu produto. Quer aprender a ganhar dinheiro de verdade com esse segmento, realmente baixar custo, ter contato com fornecedor realmente vai fazer a diferença na sua produção? É conosco da Casa do Sabão, sabe por quê? Porque já fazemos isso já há mais de 10 anos e já estamos possibilitando milhares de pessoas a ganhar dinheiro com esse segmento. Nosso curso já está em 25 estados e 10 países, transformando vidas com essa atividade tão prazerosa. Tá, mas não compre agora não. Venha seguir primeiro. Resultado de alunos. Eles estão ganhando dinheiro? Eles estão conseguindo fazer? Se eles conseguem, você também consegue. Veja seguir. Resultados de aluno. E aí, professor, isso aqui já colei os adesivos, erva doce, esse aqui ainda não colei. Isso aqui eu vou colar no instante, já tá aqui já, mandei fazer 500, no instante eu começo. Aqui são os primeiros que eu fiz, agradeço muito o senhor aí por esse curso aí. Na verdade, foi um favor muito grande, porque o valor é tão simbólico que nessa venda sozinho aqui eu vou tirar o dinheiro do curso, dos frascos, dos adesivos, de tudo, todo investimento, só nessa venda. Então assim, vale muito a pena, eu indico qualquer pessoa fazer o curso, vale a pena.
Isso é só o primeiro, ainda falta sabão de barra, detergente que eu fabricar também, fabricar tudo.